lá, isto é bem estranho, pá. Quanto tempo é que falta? 2 minutos e 20. Tive que reiniciar. Boa tarde. Boas. Oi. É, cara. Pessoal, o tempo exato que falta? 1 minuto e 48. Será que dá para reiniciar o Zwift? É que o meu está todo formatado. Ah, não. 1 minuto e 48 já não dá. Nem mesmo com uma grande máquina conseguir, acho eu. Não consigo ver por nada. No, nos dados não consigo ver nada. Potência, tempo, os quilómetros, está completamente formatado. Ah, por feelings. Falta 40. A malta, boa prova. Quanto? Menos 35. Yeah. Ah, boa prova a todos. Força. Igualmente. Ah, tenta seguir. Estou alto no meio. Power is. Se acho que isto não crash. Vai ver sprint agora, boa? Hã? Vai ver sprint agora, né? Já. 1.6. Encontrei meio. Ok. 1.6. Entrei um bocado aqui. Aquele gajo já vai ter um soco. Está ainda mal. Já tenho aqui o roteiro. 1.6. Tá. Ah. Thank you.
está alguém na sua, não? Tem alguém na frente? Na fuga? Não, está tudo junto. Está a fuga? Não, a fuga, está tudo no lado. Já saíram logo ao princípio para o sprint, quer dizer. Olha, a pena não dá para o sprint, não? Não, guarda. Para subir. Guarda para subir. Não gasta e guarda, é isso? É. Podes usar lá agora, se quiseres. Agora isto é um topo. Não. Ele vai bem assim. Mas é que ele no sprint vai ganhar o power up. Esse é nosso. Bom. Não, tira o draft, como é que é? Caminhão? Não vai, ninguém consegue ir no teu draft. Não percebi? O caminhão acho que ninguém consegue ir no teu draft. Ao contrário, caminhão ganha o draft. Ou da frente. É o capacete, certo? O capacete é aero. Também ganhas aerodinâmico. E ela aumenta o draft. Vês mal para a frente, chegas mais perto. Eles mais rápido. Agora a fuga, certo? Está bem merda. Começa um bocadinho agora.
pelo menos para fugir. Para tentar. Quanto é que falta, moço? Acabar a fuga. Com 100 metros. Para acabar a subida. Sprint, não tens como. Não vejo nada, não tenho dados nenhums. Então a subida. Daqui a pouco começa a descer para o sprint. Creio. .4 começa a sprint. Cheiro, agora. Ok, mas não há fuga, não? Não. Deixa eu confirmar. Não, não há fuga.
estou com aquele. Está a ser um 4, muito bem. Aproveitar as hipóteses. Se eu ficar, olha, já marquei com o meu gol. Aí, bons pontos. Excelente. Se eu consigo ir lá com você. Vou ter a fim.
Isso não é feito só de força, é de inteligência. Já, já, já. E não estudar as cartas. Já, já, já. Eu não jogo com o seu baralho. Pô, já vai outra vez outros? Water. Seu water. Tu tem uma capacidade de superação. Foda-se. Caralho. Eu tenho que mesmo, ó. Walters, 75 anos, 80 quilos. Tens o apelo há 5 minutos. Já sei que eu vou dizer que eu vou ir embora. Que caraca. Aí. Será? Ah, me fazer interferência que eu estou. Eu estou na laranja. É 9.5, outro sprint.
Porra, estás aí a fazer quanta coisa? Aí alguém está a fazer muito ruim. Vou tirar as fontes, eu não consigo essa porra. Agora sim. Vou tirar só isso. Thank you.
à toa, minha mãe. Já tinha a plena. Pô, Bora. Tem que estar. Thank you.
Moraes. Bora, Moraes. Pensavo che era pure. Stiamo a casa. Già qui. Andiamo a casa. Por aqui fala. Posso subir? Deve ser. Para mim não dá. Está tudo atrasado. Pultão, compacto. Tem que estar sete horas. Vamos ficar, sabe, não viu? É? Sabe? Sim. Faz assim, na frente de mim. Está bem? É? Não vi. Na próxima vez, se tiveres um grupo, assim quase a sair, diz-me, assim, daqui a pouco, não tinha okay, tempo. Ok. É que eu não conseguia falar com a cena é. Era só para aquele sprint, depois eu sabia que na descida a malta ia apanhar, que a descida é longa. É mais que boa, chegar. Estava ali 3 segundos, estás a ver? É. Não, mas quando começa a descer, eram só. O grupo era só 3. Não vale a pena. Acho que como foi ser tentar fugir, quando não tem sprint. Ah, pá, acho que vou arriscar. Porta bela, tira-te. Se eu diz bem, vai. Olha, vou tentar. Força, vai. Força, vai. Aqui quer ver se o leite encosta. Se eu levo um pote frio. Está quase. Está quase, leite. Bom trabalho, espetacular. Boas malta.
Mas olha aí, 2 segundos, vê lá aí, Ricardo. 2 segundos. Não vai ser fácil. Não, eu não quero levar este. Eu não quero levar este. Sim, sim, não sei se vale a pena. Ou os gajos ajudam ou não vale. Estão assim. Vai, Belo, força. Bora, Belo. Grande, vamos! Ô, Belo! Desculpa! Estás a dormir? Vai, Belo, vai! Desculpa! Primeiro, Belo, espetacular. Boa. Bem, malta, bom resto de prova. Abraço, força disso, que andamos à frente. Força Francisco e força Fábio. Pelo menos que eu vejo aqui. Ah! Ora, Bel, mete tudo, vamos lá. Boa. Thank you.
Boa prova, malta. Boa prova, gente. Saiu um bocadinho cedo demais.